segundos para a liberação das tropas. First Blood. Um aliado foi eliminado. O instinto que... Um inimigo foi eliminado. Tropas liberadas. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Double kill. Um aliado foi eliminado. Lendário. Um aliado foi eliminado. Double kill. Um inimigo foi eliminado.
pode me enjaular, invocador. Aliado foi eliminado. Neutralizado. Um inimigo foi eliminado. Dominando. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruída. O inimigo foi eliminado. Double kill. Neutralizado. Aliado foi eliminado. Enfurecido. Double kill. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado.
aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Sua equipe destruiu um inimigo. Um aliado foi eliminado. Inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Inimigo enfurecido.
inimigo foi eliminado. Neutralizado. O instinto guia os meus passos. Aliado foi sua torre foi destruída. É isso que você chama de ser civilizado? Um aliado foi eliminado.